Tak. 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 Comer. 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 Apagador. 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 Virar. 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 Tartaruga. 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 Jantar. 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 Mesa. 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 Aguarde. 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 Cheio. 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 Quente. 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 Toque. Toque. Comer. Comer. Apagador. Apagador. Virar. Virar. Tartaruga. Tartaruga. Jantar. Jantar. Mesa. Mesa. Aguarde. Aguarde. Cheio. Cheio. Quente. Quente. Para trás. Para trás. Para trás. Para trás. Cavalo. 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 Seco. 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 Obrigado. Obrigado. Obrigado.
Obrigado. Compreendo. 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 Conforme. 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 Tia. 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 Quer. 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 Dizer. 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 Azidar. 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 Para trás. Para trás. Cavalo. Cavalo. Seco. Seco. Obrigado. Obrigado. Compreendo. Compreendo. Conforme. Conforme. Tia. Tia. Quer. Quer. Dizer. Dizer. Azidar. Azidar. Avô. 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 Conhecer. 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 Grosso. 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 Voto. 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 Frio. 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 Apreciar. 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 Patrão. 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 Dados. Dados.
Dados. Dados. Difícil. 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 Lição. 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 Avô. Avô. Conhecer. Conhecer. Grosso. Grosso. Voto. Voto. Frio. Frio. Apreciar. Apreciar. Patrão. Patrão. Dados. Dados. Difícil. Difícil. Lição. Lição. Mensagem. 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 Rato. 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 Assar. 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 Preencher. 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 Fumaça. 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 Ventoso. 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 Juntos. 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 Serpente. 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 Pato. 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 Família. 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 Mensagem. Mensagem. Rato. Rato. Assar.
Assar. Preencher. Preencher. Fumaça. Fumaça. Ventoso. Ventoso. Juntos. Juntos. Serpente. Serpente. Pato. Pato. Família. Família. País. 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 Morrer. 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 Puxar. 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 Presente. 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 Aprender. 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 Selvagem. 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 Régua. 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 Fêmea. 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 Caçar. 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 Sobrinha. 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 País. País. Morrer. Morrer. Puxar. Puxar. Presente. Presente. Aprender. Aprender. Selvagem. Selvagem. Régua. Régua. Fêmea. Fêmea. Caçar. Caçar. Sobrinha. Sobrinha.
latido, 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 caminhar, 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 a floresta, a floresta, a floresta, a floresta, ódio, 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 academia, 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 borboleta, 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 professor, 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 forte, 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 porco, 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 torre, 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 latido, latido, caminhar, caminhar, a floresta, a floresta, ódio, ódio, academia, academia, borboleta, borboleta, professor, professor, forte, forte, porco, porco, torre, torre, enviar, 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 ótimo, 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 dormir, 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 voleibol, voleibol, voleibol,
Voleibol. Em. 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 Exposição. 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 Corpo. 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 Guarda. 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 Esperar. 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 Val. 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 Enviar. Enviar. Ótimo. Ótimo. Dormir. Dormir. Voleibol. Voleibol. Em. Em. Exposição. Exposição. Corpo. Corpo. Guarda. Guarda. Esperar. Esperar. Val. Val. Jaqueta. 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 Venha. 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 Feliz. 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 Sonho. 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 Chegar. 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 Encontrar. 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 Carne. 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 Boa. Boa.
Voa. Voa. Desculpa. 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 Tênis. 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 Jaqueta. Jaqueta. Venha. Venha. Feliz. Feliz. Sonho. Sonho. Chegar. Chegar. Encontrar. Encontrar. Carne. Carne. Voa. Voa. Desculpa. Desculpa. Tênis. Tênis. Fino. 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 Barbeiro. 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 Prata. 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 Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Responda. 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 Crescer. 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 Herói. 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 Cor. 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 Concede. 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 Palco. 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 Fino. Fino. Barbeiro. Barbeiro. Prata.
prata, jardim zoológico, jardim zoológico, responda, responda, crescer, crescer. Herói, herói, cor, cor, concede, concede, palco, palco. Rápido, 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 cozinha, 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 cozinha. Velozes, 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 manter, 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 manter. Viver, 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 vai, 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 vai. Vender, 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 joelho, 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 joelho. Pequeno, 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 orelha, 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 orelha. Rápido, rápido, cozinha, cozinha, velozes, velozes, manter, manter. Viver, viver, vai, vai, vender, vender, joelho, joelho. Pequeno, pequeno, orelha, orelha,
Nariz. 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 Relógio. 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 Amor. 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 Vestem. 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 Mau. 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 Dinheiro. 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 Por. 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 Perna. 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 Esperança. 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 Exame. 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 Nariz. Nariz. Relógio. Relógio. Amor. Amor. Vestem. Vestem. Mau. Mau. Dinheiro. Dinheiro. Por. Por. Perna. Perna. Esperança. Esperança. Exame. Exame. Futebol. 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 Acertar. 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 Cor. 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 Imagem. Imagem. Imagem.
Imagem. Placa. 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 Elefante. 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 Ter. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Braço. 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 Policial. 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 Futebol. Futebol. Acertar. Acertar. Corre. Corre. Imagem. Imagem. Placa. Placa. Elefante. Elefante. Ter. Ter. Com licença. Com licença. Braço. Braço. Policial. Policial. Medo. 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 Dente. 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 Geleia. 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 Peão. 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 Trabalho. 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 Experimentar. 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 Pugar. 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 Chuteiras. Chuteiras.
chuteiras, chuteiras, elogio, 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 açúcar, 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 medo, medo, dente, dente, geleia, geleia, peão, peão, trabalho, trabalho, experimentar, experimentar, pugar, pugar, chuteiras, chuteiras, elogio, elogio, açúcar, açúcar, mate, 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 mover, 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 arroz, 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 descansar, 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 casar, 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 gostar, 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 cultar, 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 golfinho, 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 livro, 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 estude, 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 mate, mate, mover, mover, arroz,
arroz, descansar, descansar, casar, casar, gostar, gostar. Cultar, cultar, golfinho, golfinho, livro, livro, estudo, estudo. De volta, de volta, de volta, de volta, colocar, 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 colocar. Pergunte, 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 águia, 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 águia. Gravata, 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 caro, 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 caro. Músculo, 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 convite, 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 convite. Baixo, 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 ligar, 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 ligar. De volta, de volta, colocar, colocar, pergunte, pergunte, águia, águia. Gravata, gravata, caro, caro, músculo, músculo, convite, convite. Baixo, baixo, ligar, ligar,
Sanduíche. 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 Chão. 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 Tesouras. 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 Somente. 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 Velho. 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 Passar. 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 Filha. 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 Claro. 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 Reposa. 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 Castanho. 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 Sanduíche. Sanduíche. Chão. Chão. Tesouras. Tesouras. Somente. Somente. Velho. Velho. Passar. Passar. Filha. Filha. Claro. Claro. Reposa. Reposa. Castanho. Castanho. Certo. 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 Café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Bombeiro. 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 Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco.
Carne de porco. Por aí. Por aí. Por aí. Por aí. Sentar. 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 Cedo. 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 Língua. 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 Dirigir. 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 Mudança. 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 Certo. Certo. Café da manhã. Café da manhã. Bombeiro. Bombeiro. Carne de porco. Carne de porco. Por aí. Por aí. Sentar. Sentar. Cedo. Cedo. Língua. Língua. Dirigir. Dirigir. Mudança. Mudança. Querida. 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 Vegetal. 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 Sozinho. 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 Contra. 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 Sujo. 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 Fábrica. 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 Grande. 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 Louco. Louco.
louco, louco, fresco, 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 fresco. Lento, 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 querida, querida, vegetal, vegetal. Sozinho, sozinho, contra, contra, sujo, sujo, fábrica, fábrica. Grande, grande, louco, louco, fresco, fresco, lento, lento. Transportar, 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 molhado, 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 molhado. Usar, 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 fácil, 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 fácil. Triste, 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 fora, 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 fora. Ombro, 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 osso, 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 osso. Pausa, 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 ponto, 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 ponto. Transportar, transportar, molhado, molhado, usar,
usar, fácil, fácil, triste, triste, fora, fora, ombro, ombro, osso, osso, pausa, pausa, ponto, ponto. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Contagem, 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 contagem. Orar, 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 giz, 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 giz. Barato, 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 saia, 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 saia. Rir, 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 porta, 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 porta. Cura, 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 boca, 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 boca. Eu vou, eu vou. Contagem, contagem. Orar, orar. Giz, giz. Barato, barato, saia, saia, rir, rir, porta, porta. Cura, cura, boca, boca,
pegue, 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 água, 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 água. Bode, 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 doente, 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 doente. Sorriso, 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 ponte, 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 ponte. Cadeira, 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 cantar, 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 cantar. Batata, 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 garfo, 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 garfo. Pegue, pegue, água, água, bode, bode, doente, doente. Sorriso, sorriso, ponte, ponte, cadeira, cadeira, cantar, cantar. Batata, batata, garfo, garfo, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé. Sangue, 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 ver, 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 ver. Nadar, nadar, nadar,
Nadar. Cronograma. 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 Costa. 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 Veja. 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 Escolher. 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 Muito. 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 Inferior. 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 Ficar de pé. Ficar de pé. Sangue. Sangue. Ver. Ver. Nadar. Nadar. Cronograma. Cronograma. Costa. Costa. Veja. Veja. Escolher. Escolher. Muito. Muito. Inferior. Inferior. Fique. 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 Estômago. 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 Pescoço. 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 Cão. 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 Caderno. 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 Longo. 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 Amargo. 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 Alto. Alto.
Alto. Alto. Dança. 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 Casal. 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 Fique. Fique. Estômago. Estômago. Pescoço. Pescoço. Cão. Cão. Caderno. Caderno. Longo. Longo. Amargo. Amargo. Alto. Alto. Dança. Dança. Casal. Casal. Lápis. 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 Comida. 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 Fraco. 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 Baixa. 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 Choro. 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 Mandar. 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 Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Bombear. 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 Degrau. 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 Ovo. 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 Lápis. Lápis. Comida. Comida. Fraco.
Fraco. Baixa. Baixa. Choro. Choro. Mandar. Mandar. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Bombear. Bombear. Degrau. Degrau. Ovo. Ovo. Visita. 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 Olho. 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 Pipa. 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 Leva. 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 Pel. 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 Bicicleta. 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 Ausente. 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 Fritar. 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 Pintura. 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 Preto. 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 Visita. Visita. Olho. Olho. Pipa. Pipa. Leva. Leva. Pel. Pel. Bicicleta. Bicicleta. Ausente. Ausente. Fritar. Fritar. Pintura. Pintura. Preto. Preto.
esporte, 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 bravo, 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 bravo. Clima, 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 clima. Atrás, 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 atrás. Azul, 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 azul. Outono, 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 outono. Viagem, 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 viagem. Vaca, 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 vaca. Prisão, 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 prisão. Humano, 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 humano. Esporte, esporte. Bravo, bravo. Clima, clima. Atrás, atrás. Azul, azul. Outono, outono. Viagem, viagem. Vaca, vaca. Prisão, prisão. Humano, humano. Empurrar, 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 empurrar. Dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé. Alegria, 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 alegria. Agora, agora, agora,
Agora. Mosca. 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 Cotovelo. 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 Chapéu. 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 Interruptor. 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 Golpe. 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 Peixe. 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 Empurrar. Empurrar. Dedo do pé. Dedo do pé. Alegria. Alegria. Agora. Agora. Mosca. Mosca. Cotovelo. Cotovelo. Chapéu. Chapéu. Interruptor. Interruptor. Golpe. Golpe. Peixe. Peixe. Flor. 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 Vivo. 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 Verde. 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 Amarelo. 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 Antes. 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 Memória. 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 Cola. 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 Vejo. Vejo.
Vejo. Vejo. Buraco. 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 Par. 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 Flor. Flor. Vivo. Vivo. Verde. Verde. Amarelo. Amarelo. Antes. Antes. Memória. Memória. Cola. Cola. Vejo. Vejo. Buraco. Buraco. Par. Par. Osso. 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 Vitória. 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 Coelho. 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 Preocupação. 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 Senhorita. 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 Escova. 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 Roupas. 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 Pé. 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 Saltar. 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 Depois de. Depois de. Depois de. Depois de. Osso. Osso. Vitória. Vitória. Coelho.
coelho, preocupação, preocupação, senhorita, senhorita, escova, escova. Roupas, roupas, pé, pé, saltar, saltar, depois de refeição, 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 avô, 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 avô. Anel, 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 nublado, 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 nublado. Tigela, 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 jardim, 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 jardim. Ampla, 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 pão, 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 pão. Jovem, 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 leite, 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 leite. Refeição, refeição, avô, avô, anel, anel, nublado, nublado. Tigela, tigela, jardim, jardim, ampla, ampla, pão, pão. Jovem, jovem, leite, leite,
romance, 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 ambos, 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 ambos. Dar, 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 dentista, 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 dentista. Mãe, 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 mão, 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 mão. Contar, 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 oficial, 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 oficial. Pensar, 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 cozinhar, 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 cozinhar. Romance, romance, ambos, ambos, dar, dar, dentista, dentista. Mãe, mãe, mão, mão, contar, contar, oficial, oficial. Pensar, pensar, cozinhar, cozinhar, legal, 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 legal. Escrever, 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 tubarão, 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 tubarão. Feio, feio, feio,
feio, falar, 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 mentira, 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 ponto, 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 sobrinho, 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 amiga, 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 comprar, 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 legal, legal, escrever, escrever, tubarão, tubarão, feio, feio, falar, falar, mentira, mentira, ponto, ponto, sobrinho, sobrinho, amiga, amiga, comprar, comprar, enfermeira, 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 volta, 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 precisar, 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 bonita, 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 trancar, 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 camisa, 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 ensinar, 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 dos, dos,
Doce. Doce. Gritar. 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 Faca. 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 Enfermeira. Enfermeira. Volta. Volta. Precisar. Precisar. Bonita. Bonita. Trancar. Trancar. Camisa. Camisa. Ensinar. Ensinar. Doce. Doce. Gritar. Gritar. Faca. Faca. Moeda. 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 Terminar. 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 Tio. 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 Segue. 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 Filho. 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 Desenhar. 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 Médico. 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 Maçã. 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 Pimenta. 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 Frango. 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 Moeda. Moeda. Terminar. Terminar. Tio.
Tio. Segue. Segue. Filho. Filho. Desenhar. Desenhar. Médico. Médico. Maçã. Maçã. Pimenta. Pimenta. Frango. Frango. Formiga. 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 Segredo. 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 Bravo. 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 Levar. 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 Pulgar. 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 Verifica. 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 Gás. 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 Faço. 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 Novamente. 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 Cinzento. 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 Formiga. Formiga. Segredo. Segredo. Bravo. Bravo. Levar. Levar. Pulgar. Pulgar. Verifica. Verifica. Gás. Gás. Faço. Faço. Novamente. Novamente. Cinzento. Cinzento.
bebida, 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 aeronave, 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 aeronave. Peito, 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 sala de aula, sala de aula, sala de aula, sala de aula. Ler, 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 socorro, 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 socorro. Aluna, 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 tor, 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 tor. Imenso, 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 pai, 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 pai. Bebida, bebida, aeronave, aeronave, peito, peito, sala de aula, sala de aula. Ler, ler, socorro, socorro, aluna, aluna, tor, tor. Imenso, imenso, pai, pai, cortar, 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 cortar. Através, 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 orgulho, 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 orgulho. Urso, urso, urso,
curso, bolsa, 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 pagar, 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 conversa, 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 pobre, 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 almoço, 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 rocha, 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 cortar, cortar, através, através, orgulho, orgulho, urso, urso, bolsa, bolsa, pagar, pagar, conversa, conversa, pobre, pobre, almoço, almoço, rocha, rocha,